Treinando fora da Cruzul, ficou a expectativa de um coletivo. Lechev optou por um treino tático com titulares e reservas misturados, onde a posse de bola foi valorizada. A movimentação contou com o Rodrigo Alvim. Já regularizado, assim como o Yarley. Mas se vão jogar ou não o repar, Lecheva talvez defina hoje no coletivo a pronto. Yarley, neste treino, provou que está pronto. Fez dois gols. Aí é que entra a questão: se Yarley for titular, vai ter que entrar no meio-campo, pois os artilheiros do Palazão até aqui são Rafael Oliveira e João Neto, com quatro gols cada um. Eu respeito o Yarley, né? Um grande jogador. Uma história tremenda no futebol brasileiro. É, mas a gente está bem ali no ataque. Né, e com certeza se optar por a, a ele entrar né, eu tenho certeza que ele vai dar o melhor né, mas eu tenho ali feito o meu trabalho o ataque tem feito o trabalho dele então a gente está despreocupado com isso Mas se de ataque o Paissandu está muito bem no gol a irregularidade preocupa os bicolores enquanto os atacantes já marcaram 10 vezes em três jogos lá atrás já foram cinco gols sofridos Quando você toma muito gols em, em poucas partidas principalmente três partidas cinco gols é muito preocupante você tem que manter um equilíbrio você tem que ser uma equipe equilibrada durante o campeonato você está vendo que é, nos últimos campeonatos aí brasileiros de série A é, os campeões estão tomando muito pouco gols foi assim com o Fluminense no ano passado e tem que ser assim com a, com a gente né a partida de sábado além de valer a invencibilidade tem um outro atrativo a liderança da competição domingo de manhã quem amanhece como líder ah, eu tenho... Eu espero que seja o Pai Sandu, né? Mas a gente se tratando de é, de clássico, a gente sabe que é, é muito complicado, né, cara? Clássico é uma coisa diferente, são jogos diferentes, mas espero que a gente no domingo de manhã possa ser o líder da competição. Mas para isso acontecer, a gente tem que fazer por onde, né? Tem que entrar dentro de campo, é, desempenhar o melhor papel possível para que a gente possa sair com um grande resultado.